Oi fofoletes, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje é dia de caixa postal. E essa caixa postal eu estou mega empolgada. Chegou um livro de surpresa para mim, da editora Record, pelo selo Galera. É um livro que eu achei interessante, não esperava que ele fosse chegar por aqui. Além Mundos, de Scott Westerfeld, autor da série Feios, que é best-seller do New York Times. Esse livro é super interessante, é bem grossinho, como vocês podem ver. Ele trata de duas histórias distintas, entre duas pessoas diferentes, mas que têm algo em comum. Um personagem é Darcy, que é uma escritora, ou quer ser escritora, e ela começa a escrever o seu primeiro livro, se eu não me engano é o primeiro livro, e aqui o livro narra a história dela, desse começo de escrita, de todos os percalços que é escrever um livro e chegar à sua publicação. E por outro lado, nós conhecemos também um outro personagem que chama-se Lizzie, que é justamente a protagonista do livro de Darcy. Então, nós acompanhamos as aventuras dela lá do outro lado, nesse além-mundo. E Darcy acaba descobrindo algumas coisas interessantes nessa vida paralela, nesse mundo paralelo. E o livro parece ser muito interessante. E, gente, o correio tinha perdido no limbo os livros que eu solicitei da editora Planeta no mês de fevereiro e março. E finalmente chegou. Não lembro mais se foi lançamento de fevereiro ou se foi lançamento de março, mas eu solicitei Sedução, da Nicole Jordan, que, como tudo indica, por essa capa maravilhosa, é um romance de época, e vocês sabem que eu amo romances de época. Então não tenho muito o que falar sobre ele, mas em breve vai ter resenha do livro para vocês no blog e aqui no canal também, possivelmente eu devo fazer, falando mais detalhes sobre ele. Mas eu amei esta capa. E o outro lançamento da Planeta que chegou foi O Reino Selvagem, um romance animal de Simon David Eden. É um livro que é uma fantasia, onde os animais que falam e se rebelam contra os humanos. E eu estou super curiosa para ler também. Ele não é muito grosso, isso é ótimo. Em breve resenha também mais detalhes sobre ele. Eu amei essa capa, achei ela linda. E vocês sabem que eu sou apaixonada por animais. E, gente, há alguns meses atrás, o meu amigo Rafael, do canal Eu Tento Ler, lançou um sorteio no Instagram dele, que eu vou deixar para vocês aqui nos cards o link do canal do Rafa, para vocês conferirem, que ele também é um booktuber e tem muita coisa interessante no canal dele. E eu participei de um sorteio no Instagram e ganhei. E hoje eu recebi os livros de presente, que eu não sabia quais seriam, mas o meu querido Rafa, amigo fofolete, lindo do meu coração, conhece o meu gosto literário e me mandou 2 livros que eu me apaixonei. Amei de coração, Rafa, muito obrigado. Eu vou participar de vários outros sorteios do seu canal e do seu blog também. E chegou pra mim aqui um livro da Anne Rice, Os Desejos da Bela Adormecida. É da editora Rocco esse livro. Nem preciso dizer pra vocês que isso daqui é um livro erótico. Ou preciso? Também chegou a Atração Magnética, da Meredith Wilde, não sei o nome dessa mulher. É o primeiro livro da série Hacker, também um romance erótico, para completar minha coleção. Obrigada, Rafa, pelos livros, amei, apaixonada por eles e vou ler em breve com toda certeza. E agora o grande ápice desse vídeo, o livro que eu mais estava esperando chegar na vida, que eu agradeço de coração a Blizzard e a editora Leia por ter me enviado esse livro. Como vocês sabem, eu sou mega hiper fã de World of Warcraft e chegou World of Warcraft Crônicas Volume 1 para mim. Gente, meu coração não aguenta. Esse livro é muito lindo, muito. E o acabamento dele, que a editora Leia tá de parabéns. Ele vem com um saquinho plástico aqui dentro para proteger. E eu não vou falar muito sobre esse livro, nem vou mostrar muita coisa dele para vocês. Ele é capa dura, dentro as ilustrações são perfeitas.
história sobre o mundo de World of Warcraft, né, gente? Eu não vou falar muito sobre ele agora, porque eu vou fazer um vídeo especial só sobre este livro. Por enquanto, eu só queria mostrá-lo para vocês e dizer: morram de inveja, porque eu tenho o meu Crônicas. Foram esses livros que chegaram por aqui essa semana. Se você quer enviar o seu livro ou o produto da sua empresa para análise, envie para mim em caixa postal que está aparecendo aqui embaixo no vídeo e também tem na descrição desse vídeo. Se você gostou do vídeo, deixe o seu curtir, compartilhe com seus amigos para ajudar na divulgação aqui do canal. E você já está inscrito aqui no canal? Não? Vixe, como tu é! Aperta o botão de inscrever-se que está aqui embaixo para receber todas as novidades que tem por aqui. Beijocas, pessoal, e até a próxima.